Bom dia a todos, tudo bem pessoal? Espero que estejam todos muito bem. Vamos resolver alguns exercícios aí para aprofundar um pouco melhor o caderno de atividades, certo? Página 18, conceito de calorimetria, né? Os conceitos que a gente estudou por último aí. Bom, então vamos lá. Dentro de calorimetria, nós vamos aprofundar conceito de calor, né? E os tipos dessa transformação, né? Seria calor sensível e calor latente. Vamos fazer alguns exercícios para comprovar essa resolução. Então, página 18, exercício número 1, diz assim: analise as proporções a seguir. O calor deve ser medido somente em calorias, né? Claro que não, né? O calor ele não é só medido em calorias, beleza? A gente sabe muito bem que o calor ele é medido em conceito de joule, tá bom? Então, tomar um pouquinho de cuidado aí na hora de interpretar, né? A caloria seria a partir do momento que você já tem a quantidade de calor, tá? Quando envolve massa, calor específico sensível e variação de temperatura, aí sim é caloria, mas o calor em si ele é medido em joule. O trabalho é energia transferida. E portanto pode ser medida em joule. Beleza, perfeito, né? O trabalho é a energia em trânsito, tá? Então, o que seria trabalho? É executar força em deslocamento. Então, quando você faz o estudo do trabalho, você está vendo essa energia que foi transferida. O calor pode ser transformado em trabalho e vice-versa? Sim. No trabalho é o calor é transformado em trabalho e trabalho executa calor. Então, um exemplo que eu posso fazer com vocês para comprovar isso que eu estou dizendo. Quando você esfrega, por exemplo, o seu dedo aí numa mesa plana, né? Você está executando, está fazendo trabalho, que você faz força e desloca. E, consequentemente, executa calor, né? Que você sente aí aquecer o seu dedo, que seria energia dissipada, energia perdida. Então, é verdadeiro. O calor e a temperatura são grandezas de mesma natureza? Não. Temperatura a gente pode utilizar ela aí medida em escala Celsius, por exemplo, né? Agora o calor seria energia em trânsito, então o calor envolve calorias, é completamente diferente. Mas o calor precisa da temperatura, claro, né? O grau médio de agitação das moléculas é a temperatura e a transferência dessa temperatura equivale a calor. O calor é equivalente à temperatura absoluta? Claro que não, porque a temperatura não tem uma temperatura exata. Existem os processos, ou seja, o tempo de transferência. Então, um copo d'água para chegar a 90 graus Celsius, consequentemente, ele passa antes por outras temperaturas, né? Em forma de escala gradativa. Por isso que é falso. 2. Um bloco de gelo a menos 30 graus Celsius repousa sobre uma superfície de plástico com temperatura de 20, 21 graus Celsius. Considere que esses dois objetos estejam isolados termicamente do ambiente, mas que haja troca de energia cinética entre essas duas partes. Pode-se afirmar corretamente que a superfície do plástico tem maior calor que o bloco de gelo e a transferência de temperatura entre as partes. Não, aí que está o erro, né? A superfície de plástico tem maior calor, não, tem maior temperatura, tá? O calor é a transferência. Cuidado com o erro aí. A superfície de plástico tem menos calor, tá errado também, menos temperatura. Cuidado com isso aqui, tá? O calor é o trânsito, então não está falando em trânsito. A superfície de plástico tem maior calor, errado também, né? A superfície de plástico transfere calor, agora sim, ó, transfere. É correto. Para o bloco de gelo e a diferente temperatura entre as partes, corretíssimo. Calor sensível e calor latente, tá? Vamos fazer um de cálculo aí. 4 e 5. O calor específico do ferro é de aproximadamente 0,1 caloria grama por grau Celsius.
como a gente viu aí, também foi da tabela, né, caso não forneça, né, mas geralmente o exercício fornece. Portanto, para se elevar 20 graus Celsius, a temperatura de um pedaço de ferro de 15 gramas, é necessária a quantidade de calor D. Então, o que a gente vai fazer? Isso aqui, ó, nesse valor aqui, a gente sabe que equivale a Czinho, né? É calor específico sensível, tá? Então, o que que você tem que fazer? Quantidade de calor, você vai pôr massa, 15 gramas, calor específico sensível 0,1, vezes 20 graus Celsius, tá? Então, consequentemente, fazendo a multiplicação, tem 30 calorias, operativa D. Exercício 5. Um bloco de cobre de massa igual a 200 gramas, inicialmente temperatura de 20 graus Celsius, recebe 540 calorias. Então vamos lá. Forneceu a massa, temperatura inicial e a quantidade de calor. Que é o quê? Determine a sua temperatura final, sabendo que o calor específico do cobre é de 0,09. Então, seria o Czinho. Vamos lá. Que macete. Então, quantidade de calor, 540. Massa, 200. Calor específico sensível, 0,9. E a variação. Porque variação, delta T. Temperatura final a menos temperatura inicial dada no problema. Multiplique e faz distributivo. Seria distributivo. Realizou o distributivo, eu tenho 50 graus Celsius de temperatura final. Vamos lá, 7. Um de cada modelinho. Uma pessoa bebe 200 gramas de água a 20 graus Celsius. Sabendo que a temperatura do seu corpo é praticamente constante, né, não muda, né? E vale 36,5 graus Celsius. A quantidade de calor absorvido pela água é de... Então, falou em calor específico, né? Ele comenta aí sobre massa, fala em massa e variação de temperatura. E água, calor específico dela. Então, que macete. Massa, 200 gramas. Calor específico sensível é 1, né? E a variação de temperatura, ele fez o abatimento aqui, ó. Temperatura final 36,5, menos inicial 20, deu 16,5. Fez o produto 3.300. Calorias. Vamos lá, o exercício 20. A tabela apresenta o calor específico de quatro substâncias. Então, ele vai fornecer o vidro, 0,16 caloria por grama grau Celsius, o ferro, 0,11 a madeira, 0,42 e a prata, tá? 0,052. Um objeto constituído por uma das substâncias da tabela foi aquecido conforme o gráfico a seguir. Então, nós temos um gráfico onde que envolve a quantidade de calor e também variações de temperatura. Então, que macete. Sendo a massa desse corpo de 250 gramas. Então, forneceu a massa aí para nós. Por que que eu vou usar a fórmula aí do que macete? Eu tenho calor sensível aqui, ó. Que ele migra de 25 para 75. Tem essa variação aqui, ó. De 25 para 75, tá? Me dando 50. E a quantidade de calor... 700, tá? Então, que macete. Aqui a apostila só trabalhou com as equações, a massa e a variação de temperatura que tá multiplicando, passou dividindo, né? Então, eu vou usar aqui a quantidade de calor, ó, 700 sobre a massa 250 e os 50, que seria essa variação aí. Consequentemente, me deu 0,052. A certeza que eu tenho que aqui macete, porque tem temperatura, né? E eu tenho uma inclinação, como a gente já viu em aulas aí, né? Se fosse constante, seria latente, né? E a equação é aqui macete aí. Beleza? Vamos tentar achar, fazer uma aqui que envolve potência. A massa de 200 gramas de água recebe uma quantidade de calor de 6.000 calorias por minuto. Determina a variação de sua temperatura para um aquecimento de 2 minutos. Considere o calor específico da água de 1 caloria grama grau Celsius. Então, a equaçãozinha que nós vamos utilizar vai ser a forma da potência, quantidade de calor sobre tempo, né? Aí, nesse caso, quando falou em quantidade de calor,
eu tenho que usar aqui macete, tá? Porque ele falou em caloria, grama, grau Celsius. Então ele fala no Czinho. Comprova que temos o Czinho aqui. Então, massa 200, Czinho, variação de temperatura sobre 2. E esse 6.000 é a nossa potência, 6.000 calorias por minuto. Colocamos aí o 6.000. Beleza, feito isso, variação de temperatura aqui é só trabalhar com as equações, né? Seria 100, está multiplicando, vai passar dividindo, né? 60 graus Celsius de temperatura, ok? Então, achamos o delta T. Falar um pouquinho sobre o calor latente. Página 22. Quando fala em calor latente, né? Significa que nós vamos manter a temperatura e variar o estado de agregação da matéria. Então, vamos para alguns modelos. Um bloco de gelo de 200 gramas, inicialmente a uma temperatura de menos 10 graus Celsius, recebe uma quantidade de calor eficiente para que se funda completamente. Determina a quantidade de calor recebida, considerando que o calor específico do gelo é igual a 0,5 caloria grama grau Celsius, e o calor latente de fusão é de 80 calorias por grama. Muito bem. O que que a gente vai ter que fazer? Tem uma citação aqui, ó, para comprovar essa equação. A quantidade de calor deve ser calculada em duas parcelas. A quantidade de calor sensível somada à quantidade de calor latente. Isto é, então esse é o processo. Então, ó, se a gente tem um bloco de gelo, o que que vai acontecer? Esse gelo, ele vai receber calor, tá? E ele está mantendo o seu estado de agregação. Então, por exemplo, menos 20, menos 19, menos 18, menos 15, menos 8, menos 7, ainda é gelo, né? Estado de gelo. Então, isso é calor sensível, que é essa equação aqui, ó. Quantidade de calor final que eu procuro é a quantidade de calor sensível do início, né? Mais a quantidade de calor latente. Por que o latente? Porque depois, né, o gelo vai mudar de estado de agregação, ou seja, mudar do estado de gelo para o estado líquido, tá? Então, aqui estão as equações, ó. Aqui, macete e ml, né? Sensível e latente. Então, nós vamos ter a massa de 200 gramas, tá? O calor específico sensível do gelo, que é 0,5. Tá? E a variação de temperatura. A temperatura final do gelo é 0, menos a temperatura inicial, que é menos 10. Lembrando que se tem variação de temperatura, é sensível. Depois, eu pego a mesma 200 gramas de água e 80, que é a latência. Depois é só somar. Então nós vamos ter um total de 17 mil calorias. Vamos para 15. A massa de gelo de 300 gramas, inicialmente a 0 graus Celsius, recebe 9.600 calorias. Qual a quantidade de gelo restante no recipiente? Considere o calor latente de fusão do gelo igual a 80 calorias por grama. Tá, então, geralmente sempre é assim, né? O gelo latente de fusão sempre é 80, nunca vai mudar. Então, a equação está aqui, ó. Se falou em latência, ó, calor latente, nós vamos pôr aqui 9.600 massa 80, que é a latência. Está multiplicando, passa dividindo, 120 gramas, ok? Consequentemente, eu acabei de achar 120 gramas. E é só bater, né, pessoal? 108 até 300 gramas menos 120 me dá 180 que sobrou de massa restante. Então, o professor pede para vocês refazer exercícios, tá? Como forma de fixação, fazer uma leitura, né? Ir pausando o vídeo, retrocedendo se necessário. Resolvam isso aí como conceito de fixação. Qualquer dúvida, manda mensagem, estou à disposição. Valeu, forte abraço e muito obrigado. Até a próxima aula.